Em nosso primeiro vídeo da catequese digital, nós vamos conversar um pouco sobre a história da fogueira de São João. Isabel, prima de Nossa Senhora, costumava visitá-la com certa frequência. Então, elas eram próximas. Isabel e Nossa Senhora eram pessoas muito próximas. E quando Isabel contou a Maria que estava grávida, Nossa Senhora ficou muito feliz. E aí nós precisamos entender o seguinte: olha a sensibilidade de Nossa Senhora. A felicidade dela pela gravidez da prima foi tão grande que ela pediu um sinal. Esse sinal para saber exatamente o momento em que a criança iria nascer, né? Isabel combinou então que faria uma fogueira para anunciar este momento. E assim o fez. Portanto, a fumaça e as labaredas anunciaram a vinda de João Batista. Bom, a fogueira, meus amigos, é, portanto, um sinal indireto da vinda do Messias. E para nós, ela deve ser lembrada como sinal de purificação e de esperança também para todos aqueles que acreditam nas promessas de Jesus. No Brasil, a fogueira ela foi trazida pelos jesuítas para ser acesa na noite do dia 23 e 24. E foi um elemento que ajudou bastante na catequese dos indígenas. Com o passar do tempo, outros elementos locais foram inseridos, no caso, a comida, a música e mais recentemente os fogos. Portanto, lembre-se, a festa de São João é um retrato vivo de nossa religiosidade católica e um traço cultural marcante, sobretudo para nós nordestinos. E nós devemos fazer de tudo para que esta tradição seja mantida tal como sempre nos foi ensinado. Um abraço para todos. Nos próximos vídeos nós vamos falar sobre a importância desse santo para nós e queremos agradecer a todos vocês.